Bem, vamos apenas olhar para pequenos gráficos aqui. Novamente, não precisamos entrar nas nuances dos números, mas se tivermos como um gráfico aqui, gráfico XY, no eixo X aqui eu digo que é como o tamanho do problema, talvez medindo o número de páginas na lista telefônica. Então, quanto mais longe você vai aqui, mais páginas estão na lista telefônica. Aqui temos o tempo para resolver no eixo Y. Então, quanto mais alto você subir, mais tempo levará para resolver esse problema específico. Então, digamos arbitrariamente que o primeiro algoritmo envolvendo N páginas pode ser representado graficamente assim. Não importa a inclinação. É uma linha reta, porque, presumivelmente, há uma relação de 1 para 1 entre o número de páginas e o número de segundos ou o número de viradas de página. Por quê? Se a companhia telefônica adicionar outra página no próximo ano porque algumas pessoas novas se mudaram para a cidade, isso exigirá uma página adicional para mim, 1 para 1. Se, no entanto, usarmos o segundo algoritmo, por mais falho que fosse, a menos que recuássemos um pouco para consertar algo no meio, isso também será uma linha reta, mas será uma inclinação diferente. Porque agora é uma relação 2 para 1, ou uma relação 1 para 2, porque eu vou para duas páginas de cada vez. Então, se a companhia telefônica adicionar outra página ou mais duas páginas, isso ainda é apenas mais um passo. Você pode ver a diferença se eu meio que desenhar isso. Se esta é a lista telefônica em questão, esse número de páginas pode levar tantos segundos na linha amarela para representar ou encontrar alguém como John Harvard. Mas é claro que no primeiro algoritmo, a linha vermelha, vai literalmente levar o dobro de passos. E o que significa o N aqui? N é a variável preferida para os cientistas da computação ou programadores, que representa genericamente um número. Então, se o número de páginas na lista telefônica é N, o número de passos que o segundo algoritmo teria tomado seria, no pior dos casos, N ao quadrado, metade porque você está indo duas vezes mais rápido. Mas o terceiro algoritmo, na verdade, se você se lembrar dos seus logaritmos, parece um pouco mais ou menos assim. Há uma relação fundamentalmente diferente entre o tamanho do problema e a quantidade de tempo necessária para resolvê-lo, que, tecnicamente, também é baseada em logaritmos, novamente, mas é realmente a forma que é diferente. A implicação é que, se, por exemplo, Cambridge e Elson, duas cidades diferentes aqui em Massachusetts, se fundirem no próximo ano e houver apenas uma lista telefônica que seja duas vezes maior, não é grande coisa para este terceiro e último algoritmo. Por quê? Você apenas rasga o problema mais uma vez pela metade, levando mais um byte, e é isso. Não mais 1000 bytes apenas para chegar à solução. Dito de outra forma, você pode andar por mais um caminho, caminho aqui para uma lista telefônica muito maior. E, finalmente, essa linha verde mal terá se movido. Então, essa é apenas uma maneira de formalizar e pensar sobre qual pode ser o desempenho ou a qualidade desses algoritmos. Antes de fazermos agora mais uma formalização do algoritmo em si, alguma dúvida então sobre essa noção de eficiência ou, agora, desempenho? Sim? Muitas listas telefônicas ao longo dos anos, e se você ou seus pais tiverem mais alguma, definitivamente poderíamos usá-las, porque são difíceis de encontrar. Outras perguntas? Mas obrigado. Outras perguntas aqui? Ah, sim, vocês falaram alguma coisa? Desculpa, diga novamente. Ah, sim. Então teremos um pouco mais para usar aqui.